E aí, gente linda do canal, tudo bom com vocês? Eu espero muito, muito que sim. Comigo está excelentemente maravilhoso. Vim trazer hoje pra vocês o quê? Como eu fiz a minha linda lareira. Gente, vocês não estão entendendo. Olha que coisa linda. Um spoilerzão, né? Então, gente, acompanha este vídeo aí que eu vou mostrar pra vocês como eu reutilizei coisas que eu já tinha na minha casa pra fazer a lareira. E eu sei que vocês podem, né, ter uma criatividade aí e fazer com qualquer coisa que pode ser, gente. A gente pode ter caixas em casa, a gente pode ter madeiras em casa, pode ter isopor, papelão, tudo que vocês tiverem aí, até caixas organizadoras você pode empilhar e fazer algo aí para poder transformar a sua sala e trazer um pouco mais de estado, né, dos Estados Unidos assim, ó, para cá, trazer um pouco mais de coisas de Natal. Ai, gente, eu sou apaixonada por coisas de Natal. É uma pena que eu ainda tenho tão pouca decoração. Pelo menos eu acho que eu tenho muito pouca. Porque eu queria poder decorar mais, tipo o banheiro, eu queria decorar mais os quartos, mas tudo aos pouquinhos, né? Todo ano eu faço mais alguma coisinha e compro mais algumas coisinhas. E aos poucos eu vou fazendo o meu arsenal de Natal. Então acompanha aí, eu espero muito que vocês gostem. Então eu já não vou me cansar e nem vou me esquecer de pedir para vocês tacar o dedo no like para ajudar a sua blogueira de centavos, que sempre faz vocês economizarem milhões. Então, curte aí. E agora, gente, depois da rena pronta, vamos agora fazer o que? A lareira. Deixa eu virar aqui para vocês. Aqui, gente, a gente achou lá na laje de umas madeiras velhas. E aí é dessa altura aqui mesmo que eu vou querer. Ó, ela tem praticamente 1 metro, que elas estão batendo aqui próximo ao meu umbigo. E a gente quer colocar aqui assim, ó, essas lareiras de canto. Como já tem a tomada aqui, aí eu vou botar a árvore em cima. Vamos ver se vai dar certo isso. Tô com o dedo colado, porque o pé da árvore tava quebrado. Eu fui e coloquei cola só no pezinho, pra ela ficar mais firme, né? E tem isso aqui, essas madeiras. Vamos ver no que vai dar. E tem essas duas árvores aqui que eu também comprei no mesmo tempo dessa branca, né? Já tem mais de 10 anos. Eu sempre gosto de colocar ela lá fora. Eu acho que eu vou deixar uma pra minha mãe enfeitar, né? Que, como eu já disse, ela ainda está em obras. As obras da casa dela ainda não acabou. Então ela só quer mesmo comprar coisas, decorar lá depois que ela terminar a obra dela, né? Que tem algum tempo já. Mas é isso, voltando aqui para o foco, para o objetivo, que é a lareira. É isso, gente. Eu já estou ansiosa para colocar as renas lá fora. E vamos ver se vai dar certo de estar mostrando tudo isso hoje. Senão eu venho depois explicando passo a passo. Então já vou começar a pregar as coisas aqui, ou não, né? O senhor que tá ali, ó. Ele que vai pregar. Olha a bagunça que tá aqui, gente. Mas é assim mesmo, pra ficar bonito precisa, né, ficar feio. É isso mesmo. E como vocês podem ver aqui, ó, do vídeo anterior, a parede toda pintadinha, ficou lindo. E agora é só pregar. Aí essa aqui foi a abertura que ficou, né, que a gente vai dar o acabamento todo no papelão. Isso aqui é só uma estrutura para manter ela no lugar. Então eu vou colocar aqui paradinho a câmera e vocês acompanham.
tudo lá. Vai ser a estrutura. Ele já pregou esses dois, agora falta pregar esse de cima, que é basicamente onde vai ficar a árvore em cima. Então é uma estrutura só mesmo para suportar a árvore, não precisa de muita coisa. E os acabamentos a gente vai dar tudo no papelão. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.
E assim ficou, gente. Ficou tão lindo assim na frente da lareira. Só que não é aí que ele vai ficar. Quando tiver 100% decorado, eu vou fazer um vídeo da casa inteira, mostrando parte por parte, onde cada coisa ficou. Mas olha que coisa mais linda. Surreal de lindo, não é, gente? Olha o fogo da lareira, que coisa linda. Tenho que dar acabamento ainda, que o papelão atrás tá mostrando rasgadinho. Eu vou dar um breve acabamento ali pra ver o que dá pra fazer pra ficar mais uniforme. Voltando aqui pra saber o que vocês acharam. E aí, gente, o que vocês acharam? Porque eu estou apaixonada, eu amei, eu amei. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero não ter decepcionado vocês. Quem chegou aqui até o final do vídeo e não deu like, por favor, tô lembrando a vocês, ajuda a sua blogueira, centavos. Só dê o seu likezinho, compartilha para aquelas pessoas que gostam de Natal ou para aquelas que não decoraram achando, nossa, eu não tenho dinheiro, como é que eu vou decorar? Né? Então compartilha com a família, com os amigos, com todo mundo que você acha que esse vídeo será relevante. Então, para não perder os próximos vídeos, se inscreve e fica por dentro, tá? Tchau. Um beijão e até o próximo vídeo.